Fala aí, galera, começando um videozinho aqui em casa. Eu tô meio doente, velho, parece que um trator passou em cima de mim, sei lá. Né, Nina? Né, Cheetos? Fazer um croquete de Cheetos. Ah, um croquetão de Cheetos. Galera, muita gente me pergunta sobre isso aqui, ó. Sobre minhas tristreals, né? Praticamente que eu tenho isso aqui, ó. Aqui em casa, né? O quadro, os freinhos 315 que era da Gils, eu vou usar isso aqui por enquanto. E meu guidão com um pouquinho de Rise da Pro. Não sei quanto isso aqui tem de Rise, talvez 50mm, eu acho. E vocês me perguntam, quando vai ficar pronto? Quando vai ficar pronto? Galera, o problema é que o pneu, por exemplo, pneu aro 24. Engraçado que eu falei no outro vídeo lá que é difícil achar pneu aro 24. Ah, mas aqui na cidade tem. Mas então, pneu aro 24, 2.40. É, pelo menos que eu quero. Eu quero tipo o Holy Roller, que igual tem da Haro, que é esse aqui, ó. Igual esse aqui. Só que aro 24. E como que não vende aqui no Brasil, os revendedores da... Revendedores da Max não traz pra cá. Então não tem. Eu quero esse Holy Roller. Tem no AliExpress, só que é bem caro. Mas talvez eu vou colocar um skin da Flame, porque é um pouquinho balão, ele é liso, eu não quero, mas pra andar, tá ligado? Talvez, talvez. Pé de vela, eu vou colocar de BMX, que é suave. Aqui é uma caixeira Spanish, é padrão parecido com a da BMX. A mesinha é suave, é uma mesinha, eu quero 70mm por 35 graus, que é suave, tem da Session, tem de 90mm. Tem bastante opção pra mim. Canote é suave também. O cubo eu vou mandar fazer um cubinho, vai ficar louco. O mais difícil agora é o pneu. E o guidão também não é esse aqui, tá? Isso aqui vai ser um provisório só pra mim conseguir andar. Ele é um guidão bom, só que pra Street Trials ele tem pouco Rise. Pra Street Trials é pouco Rise. Porque Street Trials usam Rise de 110mm. 110mm, mano. É muito grande. Agora eu vou... Eu tô morrendo, mas não quero morrer em casa. Só que eu não sei se eu vou de patins ou de bike, porque meu dedo tá meio ruim aí. Mas dá pra andar de bike. Só que se eu for de bike, eu vou querer mandar bar spin. Aí se eu mandar bar spin errar, eu vou quebrar meu dedo. O resto que sobrou do meu dedo vai doer, eu vou chorar. O que eu faço? O que que eu faço? Patins ou bike? Patins ou bike? Ah! De patins eu vou quebrar o pé, o cu. Vocês gostaram da minha roupa de coqueirinho, palmeira? Eu vou andar de bike. Bom, cheguei aqui na pracinha, vou com minha bike, né? Aquela pracinha lá que quem é do canal conhece, que tem aquela abelha drogada. É uma abelha que levou uma picada de abelha na bochecha. Estranho, muito estranho. E hoje eu vou tentar fazer um negócio muito estranho também. Pra mim, né? Porque, meu, eu não faço esse negócio. Quem sabe eu fico fazendo manobrinhas, pulando rampinhas, mas eu nunca dei grau. Eu nunca na vida, mas nunca na vida eu treinei grau. Sério. Eu sei que precisa pedalar pra subir, frear se subir demais, pedalar se descer muito. Eu sei como faz o grau, teoricamente, mas eu não sei aplicar na bike. Deixar claro aqui que eu sei fazer o manual. Pra quem é novo no canal, se inscreve aí, deixa o like. Eu sei o manual. Eu vou fazer aqui um manualzinho pra mostrar que eu sei o manual. Meu capacete quebrou, por isso que eu tô sem. Por isso que eu vou treinar grau, porque é uma coisinha simples que eu acho que não vou morrer. Mas é bom treinar até com o capacete o grau. Meu dedo tá doendo, velho. Machuquei meu dedo uns dias atrás. Tô machucado ainda. Eu vou primeiro levantar e tentar achar o ponto de equilíbrio. Acho que é o que deve ser feito, né? Não sei. Eu devia ter visto um tutorial. Não vi. Meu banco é baixo. Eu acho que isso dificulta. Mano, tá horrível, tá horrível. Tristeza, velho. Deixa eu mudar a câmera de lugar, talvez seja a câmera, tá dando azar pra mim. É, certeza que é isso. Um mini crawl, um mini crawl. Caraca, mano.
Se meu banco tivesse um pouquinho mais alto, acho que ia facilitar, mano, levantar. Tá difícil. Quando eu comprometo, eu faço maior força, mas vai, levanta, mas... sabe? Não é aquele... não levanta gostoso igual o manual. E, galera, meu cilindro não tem como levantar. O canote já é cortado pra tá no talo, tá ligado? Ah, tem que ser assim. Eu sinto mais confortável começando a pedalar de pé, mano. Vai ser assim. Eu vou pedalar de pé e vou sentar depois. Porque sentado tá dando muita dificuldade pra levantar. Isso aqui conta como grau? Ui! Eu acho não. Pedalar de pé não é grau. Oh, grau e linha! Não sei se pedalar de pé e sentar é mais fácil, porque eu perco o equilíbrio pro lado. E vai Fusca barulhento aqui, estragando o vídeo, ó, Fusca barulhento. Mas Fusca é bonitinho, então eu perdoo. Eu acho que vou tentar sentado mesmo. Não sei, eu sou ruim, eu sou fracasso do grau. Bater um papo com vocês. Vem aqui, bike. Você também é culpada disso. Então, galera, eu sou ruim. Eu descobri o jeito bom de levantar, né? Só que eu tô levantando torto ainda. Eu tô indo pro lado. Nossa, dá um eco aqui estranho. Eu tô levantando torto. Eu venho pedalando assim. Aí, quando vai com o pé esquerdo, aí é a hora de eu puxar. Pum. Só que daí eu tô caindo pra direita ou pra esquerda. Eu não tô sendo reto, velho. Não sei como corrigir isso. Porque se eu tô caindo pra direita ou pra esquerda, meu corpo deve estar fora do eixo, né? Vou fazer um trato com vocês. Claramente hoje eu não vou aprender grau. Eu fiz uns mini grau ali, só que eu nem considero grau. Grau eu vou considerar quando, sei lá, no mínimo atravessar a rua no grau, sei lá, tipo uns 10 metros de grau. Só que tipo 10 metros com grau controlado, né? Controlado. Aí sim eu vou saber o grauzinho, o início do grau. Se esse vídeo aqui não chegar a 1500 likes, eu não vou ter ânimo pra treinar grau. Então deixa o like aí, galera. 1500 likes, ajuda aí, pede pros amiguinhos ajudar se vocês querem ver eu dando grau, beleza? Aí eu vou voltar a treinar agora. Mas tá frio! Tá frio pra caralho! Tem uma maritaca ali, mano. E aí, sua cuzona? O que você acha do meu grau? Você não é uma maritaca, você é uma rolinha. Nem sei que passarinho é esse aqui, mas não é uma maritaca não. Ela não grita. Ai! Eu tô aqui já faz... Vai, deixa eu ver. 3:10. Então faz mais de uma hora que eu tô aqui, caraca, e nada de grau. Bem que nas últimas tentativas eu consegui levar um pouquinho até eu cair de bunda. Fiquei muito confiante. Mas é bom quando você tá caindo de costas, quer dizer que então tô superando meu problema de levantar a roda da frente. Vamos continuar treinando, tenho mais... quanto aqui? 19 minutos de bateria, só 19. Nossa, galera, entrei no meio da moita aqui. Vou até mudar o ângulo. Vai, ó, eu vou tentar puxar desse pauzinho seco aqui e levar até a grama ali, ó. Daqui até ali. É um ótimo começo, eu acho, né? Não sei. Eu não sei. Comente aí. Não adianta comentar que eu sou um fracasso no grau, porque isso eu já sei, tá? Comenta coisa novidade. Então, ó, o pauzinho tá aqui, ó. Eu vou deixar até uma galinha aqui pra vocês verem. Meu erro, eu puxo e fico assim, ó, assim. Não, eu tenho que ficar esticado, eu sei disso. Isso aqui é sinal que parei. Ah, eu vou pra casa, cansei.
Eu comento lá com você, tô cansado. Eu sempre filmo a Nina, agora eu vou filmar a Margot. É o vira-lata Gardenal. Por que ela toma Gardenal? Tem a Miloca também, só que a Miloca tem medo da câmera. Isso aqui, essas duas aqui achei na rua. E não a caixa de papelão, né, Mini? Ah, galera, tô cansado demais. Grau não é fácil não, a bateria tá acabando. E deixa o like aí, 1500 likes, eu vou fazer o próximo vídeo de treino no grauzinho. É, o canal vai dar uma mudada daqui pra frente. Não sei nem quem assiste até o final do vídeo, mas vai dar uma mudada daqui pra frente. Vou procurar outros vídeos pra fazerem. Eu sempre gostei de fazer experimento também. Eu tenho vários vídeos bem antigos fazendo. Eu vou fazer do que eu gosto, sabe? Sair um pouco da bike. Eu tenho uma bestinha aqui, ó. Dê uma ideia pra mim, o que eu posso fazer com isso aqui? Furar quem? Furar o Dorgas? Vamos furar o Dorgas. Não, brincadeira, né? Eu tenho três flechinhas porque eu já quebrei, né? As outras vou comprar mais. Aí eu posso fazer algum videozinho com isso. Se eu não me engano, isso aqui é 80 libras. Então deixa o like aí, galera. Deixa o like, se inscreve no canal.